Deixem sair de onde estão.
Perdoai-me, ilustre contemplador. Podeis ouvir-me? Passas a vida a interromper-me, magister. O que foi desta vez? É que apareceram aqui dois seres horrorosos que ainda por cima cheiram terrivelmente mal. Dois quê? Extra-siderais, calculo eu. Pelo menos foi o que me pareceu à primeira vista. E logo dois? Como é que entraram? Surgiram de repente no meio dos lagos de prata viva. Eu estou horrorizado, ilustre. Não podiam ter escolhido pior momento. A gota mística está quase a desprender-se. Vai iniciar-se um novo milénio de glória. Sabes muito bem que nada deverá perturbar o nascimento da única água pura que existe em todo o universo. Pois, eu obedeço-vos, ilustre contemplador. Vou convocar o grande fogo colérico e fazer com que os dois intrusos passem à transcendência. Espera! Informa-te primeiro quem são eles para que se não repita um fenómeno tão extravagante. Mas trata de seres mais sutil do que é teu costume, magister. Não quero mais perturbações por aqui. Purifiquem-nos e obscureçam-lhes o espírito de forma que se não vejam nem ouçam um ao outro.
Sou o Magista. Se a estrela de onde vieram é feita de tempo e água turva, como tudo parece indicar, certamente tens memória. Essa terrível irmã de todos os remorsos e dos prazeres e das vergonhas que se não confessam em voz alta. Quem és tu? Quem és tu? Magister. Magister? Sim, quer dizer mestre. Estou apenas um grau abaixo do ilustre contemplador. Não responderam à minha pergunta? Quem sou eu? Quem sou eu? Estão ainda sob o efeito do choque. Não admira. Não consigo ver através da tua ansiedade. Os teus sentimentos estão opacos e endurecidos como gelo antigo, esquecido no espaço sem tempo e sem fim. Homem. Essa expressão dura. És mais débil do que eu pensava. A mulher ao menos chora. Consegue expelir de si pequenas gotas de água salgada. E com isso eleva-se para além das estrelas, subjuga as serpentes e os demónios, varra as negras sombras da loucura. Eis aqui o grande templo de ouro e luz que comanda a misteriosa relojoaria do universo. Sóis, planetas, galáxias, esferas, meteoros, nos seus eternos ciclos, na sua eterna música, movem-se com a perfeição que lhes é imposta neste centro cósmico, onde nunca penetrou até hoje nenhum ser tão repelente como tu. E como tu. Mas, adiante, vejamos qual é o vosso verdadeiro aspecto. Sente-se, Irene. Apólice número 5008020, ramo Vida, nome João Ruiz. Castelo Branco. Exatamente. Creio que é isso. Os beneficiários, isto é, a sobrinha do segurado e o marido, reclamam o montante integral do seguro. O segurado morreu?
Foi por isso que a mandei chamar. Tem algumas informações sobre este caso? Nada de especial. É um vulgaríssimo seguro. Devido à apólice tem uma ata adicional, uma simples atualização. Em caso de morte, o capital será pago à sobrinha do segurado, Alzenda Ruiz de Castelo Branco. Tanto ela como o tio vivem numa cidadezinha chamada Monte Maior. Se o segurado morreu e a participação foi feita nos termos das cláusulas da apólice, qual é a dúvida? Surgiu uma dificuldade técnica, segundo comunicou a beneficiária, e não é possível obter a certidão de óbito. Nesse caso, a companhia não tem que pagar nada. Não é assim tão simples. Parece que a morte ocorreu em circunstâncias particularmente dramáticas. O corpo, não percebi se desapareceu, se está simplesmente irreconhecível. Eu não gostaria de ver a polícia metida nisto, por muitas razões. E o que quer que eu faça? A companhia paga-lhe as despesas todas. Meta-se no seu carro e vá passar uns dias a uma cidadezinha chamada Monte Maior. Tenta apurar discretamente o que se passou. Por acaso já viu em que época do ano é que estamos? Bom, não quero estragar-lhe a festa. Pode ir antes ou depois do Natal, à sua escolha. Desde que não me atrase o andamento do processo. Bom, então prefiro ir já. Para ver se ainda estou de volta antes da véspera de Natal. Ótimo. Irene. Quer mais alguma coisa? Posso convidá-la, só por esta vez, para jantar comigo. Pode. E eu posso convidá-lo uma vez mais para me deixar jantar sozinha. Boa noite, Irene. Queres um café? Ainda bem que vieste. Há muito tempo não me aparecias aqui em casa. Não te sentas? Estou bem assim. O que é que te deu? Hã? Ainda não te passou. Vieste até cá. Vim despedir-me de ti. Vou para fora de Lisboa. Por muito tempo? É a última vez que nos vemos. O que é que queres dizer com isso? Vim despedir-me de ti. Para sempre. Não podes fazer isso, Irene. Eu não te quero fazer mal, Luís, mas o que se passou entre nós foi mal entendido. Nada mais. Olha lá, estás a casar comigo ou quê? Tu entras na minha vida. Arranjas maneira de não poder passar sem ti. E vais agora dizer que não passa tudo mal entendido. Chama-lhe o que quiseres, Luís. Para mim já há muito tempo que acabou. Não podes fazer isso, Irene. Desde que deixaste aparecer, eu não consigo trabalhar. Sabes o que é isto? Hã? É a nova linha de móveis modelados que deveriam sair no princípio do ano. Os desenhos já deviam estar prontos há mais de um mês. Da fábrica já nem sequer me telefonam. Se me deixas, Irene, mato-me. Estás a ver, Luís, porque é que eu não te posso suportar. Desde que nos conhecemos, não passa um dia que não te ponhas com esterismos, como estás a fazer agora. Tu tens a certeza que te matas mesmo se eu te deixar? Experimenta. Desta vez é definitivo, Luís. Experimenta. Não me faças rir. Com as tuas criancices já me obrigaste muitas vezes a ir contra mim própria. Até mesmo contra algum amor que cheguei a ter por ti. Ah, confessas então que sentiste amor por mim? Que reviravolta que te deu? Achas que já não sou o mesmo? Ou andas metida com outro?
Se calhar o teu chefe lá dos seguros continua a convidar-te para jantar. Não digas mais disparates. Irene. Irene, deixa-me fazer amor contigo. Se eu não faço amor contigo, eu enlouqueço, Irene. Eu enlouqueço. Não enlouqueces, nem te matas e eu não faço amor contigo. Não posso. Nunca mais. Irene, não me deixes. Fica comigo. Fica comigo, Irene. Acabaram-se os ultimatos, Luís. Se eu não faço isto, enlouqueces. Se eu não faço aquilo, matas-te. E por fim, pões-te a chorar como um puto ranhoso. Levanta-te, Luís. A paciência esgotou-se. Só mais uma vez, Irene. Só mais uma vez. Só mais uma vez. Não haverá mais vez nenhuma. Obrigas-me a dizer-te uma coisa desagradável. Mas tem de ser. Repugna-me a ideia de sentir o teu corpo. Se me tocas, vomito. É isso que queres. Está bem. É isso mesmo que vou fazer. Adeus, Irene. É a senhora que me telefonou por causa do seguro. Sou eu, sou. Sentem-se. Obrigada. Senta-te, Simão. Este é o Simão. É o meu marido. Não querem tomar nada? Eu chamo o empregado. Talvez um whisky ou... Nada, nada. Obrigada. Eu a estas horas só costumo beber chá de cidreira. Mas agora não me apetece. Se a senhora não se importa, eu bebo um pito de vinho. Cala-te, Simão. Não faça caso. Ele é pior que o miúdo mal ensinado. Está sempre à coca para se aproveitar das situações. Bom, portanto, a senhora chama-se Alzenda Ruiz de Castelo Branco e é a sobrinha do segurado. João. João Ruiz de Castelo Branco. Era o meu tio que Deus levou. Eu sou a beneficiária. Quando é que posso receber o dinheiro? Antes disso, preciso saber quando é que ele morreu. Lá na companhia não receberam a minha carta? Está aqui. Venho comunicar isto para receber o seguro do meu tio João Ruiz que Deus levou, logo que possa ser... Está quieto, Simão. Desculpe.
Logo possa ser, agradeço que me enviem esta quantia, porque eu e o meu marido temos dificuldades e... Como vê, está tudo aí explicado. O que eu vejo é que gosta muito da expressão que Deus levou. É o que a gente sabe. Que Deus o levou. Tanto pode ter morrido... Cala-te, Simão. A apólice fala em caso de morte ou em caso de invalidez por acidente. São benefícios distintos, já trataremos disso. O que eu preciso saber concretamente é se o seu tio morreu ou não. Pode procurar por toda a parte, a ver se o encontra. Quer dizer que se trata, afinal, de um simples desaparecimento? Chame-lhe simples. Desde o ano passado não lhe pomos a vista em cima. Na minha opinião, apodreceu encafuada aí em qualquer buraco. A sua opinião não basta. Eu preciso de factos. Ou de provas documentais, devidamente certificadas. Qual era o trabalho dele? Trabalhava na biblioteca do museu. E deixou de ser visto de um dia para o outro? Isso não interessa. Quando é que a companhia nos paga? Disse há pouco que ele não aparece desde o ano passado. Foi pelo Natal. Daqui por uns dias faz um ano certo. Cala-te, Simão! Depois de um ano desaparecido, quais são os nossos direitos? A apólice é bem clara. As cláusulas referem-se a morte ou a invalidez. Nenhuma se refere a desaparecimento. Por outro lado, mesmo admitindo que o vosso tio esteja realmente morto, por que esperaram um ano inteiro para notificar a companhia? É porque ele tinha escondido. Cala-te, Simão! Não faça caso. Isto é uma terra pequena. Houve muita mexeriquice na altura. Ele já era velhote e não regulava lá muito bem. Foi melhor deixar passar algum tempo. E, além disso, queríamos ter a certeza. Eu vou ter que estudar melhor o assunto. Com quem é que eu posso falar na biblioteca do museu? Não lhe basta a minha palavra? Pode falar com quem quiser, que ninguém lhe acrescentará mais nada ao que eu lhe disse. Eu depois entro em contacto convosco. Esta é a crónica do Mor Alzai Ali. Uhum. Tem um capítulo inteiro dedicado à lenda das oito portas de cristal. Ah, exatamente o que eu queria. Toma. Olha, tu não te importas que eu fique a trabalhar mesmo aqui, em vez de ir lá para dentro para a sala de leitura? Ou não, com certeza. São os apontamentos só, não demora muito tempo. À tua vontade. Obrigado. Agora nem preciso estar aí. O que é que tu tens? Precisas de alguma coisa? Não, obrigado, não é nada. Tenho dormido mal ultimamente. Problemas com a tua mulher? Bom dia. Eu desejava falar com a conservadora do museu. Sua própria. Pode dar-me uns minutos? Faça o favor de entrar. Com licença. Se for necessário, eu posso sair. Por mim? Obrigado. Eu gostava de falar consigo porque... Bom, eu trabalho numa companhia de seguros e... Já tenho seguro de vida, obrigada. Não, eu não sou angariadora. É por causa de uma pessoa que trabalhou aqui. Faça o favor de sentar. A minha companhia foi notificada para proceder ao pagamento de um seguro de vida. O segurado chamava-se João Ruiz de Castelo Branco. Sim. Ele desapareceu há cerca de um ano, mas não há certeza que tenha morrido. Eu sei que ele trabalhava aqui. Com efeito, era nosso bibliotecário. Já foi ao posto da judiciária? Não. Por enquanto, não.
Ele tinha mais família, além da sobrinha e do marido dela? Não, vivia sozinho. Como é que se deu o desaparecimento? Foi no dia a seguir ao feriado de Natal. Era ele que estava encarregado todas as manhãs de abrir a secção da biblioteca. Na manhã do dia 26 de dezembro do ano passado, não se apresentou. Até hoje nunca mais o vimos. Não se importa de me dizer onde fica o posto da judiciária? Ao fundo da rua, em frente ao largo. Mas escusa de perder tempo. A polícia não chegou a conclusão nenhuma e o processo foi arquivado. Desculpa-me meter-me na conversa, mas não pude deixar de ouvir. Eu conheci bastante bem o velho João Ruiz. Se por acaso precisar da minha ajuda para qualquer informação, estou no liceu amanhã, da parte da tarde. Dão-me licença, desculpem. Desculpe vir incomodar. Não incomoda nada. Mas depois da sua oferta de ontem no museu, eu fiquei a pensar no assunto e decidi vir falar consigo. Fez bem. Há uma coisa que eu gostava que você soubesse e que acho que é importante. Estamos a dar as notas do fim do período, tenho de sair antes do Natal. Ainda vamos demorar uma ou duas horas. Mas depois da reunião posso ir ter consigo quando quiser. Então pode ser ao fim da tarde no bar do hotel? Lá estarei sem falta. Olá. Ainda bem que cheguei a tempo. Preciso que me fiques com a miúda enquanto vou para o hospital. Mas então hoje não era o teu dia de folga? Era. Mas a enfermeira-chefe das urgências faltou e pediram-me que a substituísse. Tenho trabalho para toda a noite. Desculpa, mas não posso levá-lo comigo.
Não podes levá-lo porquê? Ele que fica em casa da avó. Não podemos estar sempre a impingir o nosso filho para a casa da minha mãe. Olha lá, para onde é que tu vais? Até logo, Adelina. Adelina, os labirintos do tempo são difíceis de seguir. Como poderei devolver estes horríveis seres à procedência, se não desfiar as meadas dos seus caminhos de regresso? Estou a reconhecer este pesadelo. Tive-o muitas vezes em criança, depois da minha mãe ter morrido. Nunca me consegui lembrar como é que acaba. Terei de desvendar o vosso enigma. Antes que o ilustre contemplador se veja obrigado a punir-me. Homem, responde. Quantas pessoas ficaram mais tristes só porque tu passaste nas suas vidas? E mais ricas? Nunca te escondeste para sorrir? Costumo sorrir para me esconder. Aqueles dois humanos são um autêntico caos de linhas cruzadas. Estou com medo, ilustre contemplador. Eles nem sequer conhecem os 10 preceitos do sorriso. Perdoai, ilustre, já percebi. Vou tentar obedecer. Estou a reconhecer este pesadelo. Tive-o muitas vezes em criança, depois da minha mãe ter morrido. Nunca me consegui lembrar como é que acaba. Pesadelo. Tenho sede. Neste jardim não há regatos, mulher. E as fontes deitam vinho de cristal de rocha que se não pode beber. Tens sede de quê? De que nasce o dia. Aqui é sempre dia. Este pesadelo não pode durar sempre. Não. É a terceira vez em escassos instantes que ouço pronunciar a palavra pesadelo. Não entendo o que tu e o outro querem dizer com isso. O outro? Qual outro? Deverei permitir que eles se vejam. Não. Não é prudente. Quem sabe que terrível força podem desencadear, uma vez juntos, uma mulher. E um homem. Quem é o outro? Posso vê-lo? Silêncio, mulher! Quantos enigmas conseguiste decifrar tu desde que nasceste? Todos, mestre. Mesmo do eterno vai e vem entre a morte e a vida? E o da cor dos frutos da sabedoria? E qual o perfume das sombrias meditações dos pássaros? Até o mais difícil de todos eles. A razão porque o universo inteiro, o espírito e a matéria, ofereceram ao homem o amor. Cala-te, mulher! Perturbes com essa palavra cabalística, nascimento da gloriosa gota d'água. Ah, quem sabe se não estará aqui precisamente nesta palavra, amor. A chave que me abrirá a porta do mistério. Perdoai-me, sublime auréola, mas
mas acho que vou correr o risco. Como foi que descobriste isso? Sinto que a resposta esteve sempre comigo, mestre. Mas o meu próprio mundo não me consentia vê-la. O mal é que sou incapaz de fazer confidências, seja a quem for. Fecho-me estupidamente, mato as amizades logo à nascença. Sei que isto não é bom para a minha profissão, nem sequer para a minha vida de uma maneira geral. Mas tenho a impressão que as pessoas me tentam sempre esconder alguma coisa. Por mim, não faço tensão de esconder-lhe nada, Irene. Espero que não me desiluda. Estou tão cansada de desilusões. Nunca sairá desiludida se não puser as suas esperanças muito além dos seus desejos. Então será esse o meu defeito. Gosta do seu trabalho? Gosto. Gosto sobretudo da parte mais profunda daquilo que faço. Não tanto o ato de ensinar como professor, mas a preparação, a pesquisa prévia. Todo um caminho até à surpresa criadora que vemos surgir em alguns alunos. Há também, claro, os elementos perturbadores, mas não quero aborrecê-la com os meus dramas familiares. Nem eu assim com os meus. Já vejo que temos algumas coisas em comum. É muito possível. Bom, parece que chegou a altura de cumprir a sua promessa. Acerca do velho que desapareceu. Não vou fazê-la perder mais tempo, acho que está a seguir um caminho errado. Averiguar onde é que ele trabalhava, quem eram os seus parentes, onde é que foi visto pela última vez, o que é que a polícia apurou, sei lá, não conduz a nada. Porquê? Quem não o conhecia bem dizia que o velho era um lunático. Foi o que a sobrinha me disse. E quem conhecia bem, o que é que dizia? Fui um grande amigo dele. Ajudou-me muito. Ando a escrever um livro sobre as lendas e os mitos desta região. Têm sido anos e anos de trabalho duro. E o acesso às fontes nem sempre é fácil. Quem me valia era ele, o enciclopédico João Ruiz. Desencantava sempre um manuscrito desconhecido, ou umas ruínas ocultas e cheias de significados misteriosos, ou ainda árvores velhíssimas com marcas feitas por reis visigodos ou princesas mouras. Tinha montado um autêntico laboratório de alquimia no seu quarto. Ultimamente, dedicava-se a dissolver umas pedras avermelhadas num ácido de cuja fórmula só ele possuía o segredo. Certos cristais, dizia ele, faziam-no sentir-se inspirado com dons proféticos. Não me leva mal, Ricardo, mas eu estou aqui com uma missão muito objetiva. Não posso estar a perder tempo com essas fantasias. Já visitou o castelo? Não. Só ouvi por fora e ao longe. Porquê? Há nele alguma coisa que vale a pena ver? Amanhã está livre. Eu tenho que descobrir o que aconteceu ao velho. É para isso que me pagam. O Natal está à porta e eu quero voltar para Lisboa com este assunto resolvido. Pois eu penso que a solução do caso tem a ver precisamente com o Natal. Este castelo foi construído no tempo dos visigodos e conquistado pelos árabes no século VIII, quando invadiram a península. Os cristãos, muitos anos depois, conseguiram reconquistá-lo graças a um caminho secreto que descobriram nas muralhas. Tomaram o castelo na véspera de Natal, a passagem secreta fechou-se misteriosamente e ainda hoje persiste uma lenda a esse respeito. E o que é que isso tem a ver com o desaparecimento do velho? Diz a lenda que a entrada secreta se abre uma vez em cada ano, justamente na noite de Natal, durante as 12 badaladas da meia-noite. E foi para me contar essa história que me fez vir até aqui. Eu acho que vou voltar ao hotel. Espere. Vamos até lá acima. Quero mostrar-lhe uma coisa. E acha que o velho João Ruiz conhecia a lenda da porta mágica? Ah, tenho a certeza. Mas com uma variante. Diz-se que há um tesouro deixado pelos árabes que fica acessível enquanto a porta se mantém aberta. E a porta? Fica aberta durante muito tempo? Não. Só enquanto dão as 12 badaladas na torre da igreja. Abre-se a primeira badalada e fecha-se sem deixar nenhum vestígio, mal só a última.
Bom, eu prefiro fingir que não percebo onde é que você quer chegar. Quando o velho desapareceu no Natal do ano passado, eu lembrei-me da lenda e vim até cá. Descobriu alguma coisa? Descobri. Esquadrinhei a base da muralha toda à volta, milímetro a milímetro. Passei uma manhã inteira nisso, mas valeu a pena. E foi exatamente aqui, neste sítio, que descobri uma coisa impressionante. Não vale a pena fazer suspense comigo, Ricardo. Diga depressa que estou cheio de frio. Nesse inverno, ele usava umas botas de borracha com uma sola grossa, uma sola alta, entalhada, como os pneus de um trator. Deixava pegadas por todo o lado, umas pegadas inconfundíveis. O que eu descobri é que as pegadas vinham até este ponto da muralha, paravam aqui e não havia pegadas de regresso. Se realmente existe uma porta secreta, Irene, é neste sítio da muralha que ela se deve encontrar. Desculpem, mas realmente eu não estou a perceber que espécie de ajuda pretendem de mim. Quer dizer, antes que me esqueça, já que lhe viemos fazer uma visita, aproveitámos a ocasião também para lhe trazermos uma lembrança de Natal. Desculpem a insignificância, mas é do fundo do coração. Oh, obrigadíssima. Fico muito sensibilizada. Não me agradeça, doutora. Nós é que lhe devemos favores. E agora era só aquilo de que lhe falei há bocadinho. Não sei. Eu já não vejo o professor Ricardo desde... Pois, desde que chegou aqui. Aquela coscovelheira de Lisboa. Fala, Simão. Sabe, é por causa daquela história do seguro. Sim, porque não tinha nada que saber. Era só pagar. E pronto. Olha, ó, doutora, o que eu queria saber é se o nosso tio explicou alguma coisa, enfim, que fosse especial. Ou se deixou alguns papéis escritos ao professor Ricardo... Todas as coisas que pertenciam ao vosso tio já vos foram entregues na devida altura. Fora disso, eu não tenho conhecimento de mais nada. Mais uma vez, muito obrigada pela vossa lembrança. Adeus, doutora. E desculpe o incómodo. Não faz mal. Passe muito bem, doutora. Igualmente. Ai, que a cabra está feita com o professor e daqui não levamos nada. Se não descobres depressa aquilo que a gente desconfia, torce de cá uma coisa assim, não? Estou. Sim, sou eu. Bom dia. Acordei, hã? Estou acordadíssima há que tempos. São 9 horas. Estou a acabar de fazer as malas para voltar para Lisboa. Conseguiu saber alguma coisa? Cheguei a um beco sem saída. Falei com várias pessoas que não me adiantaram nada. Está preparada para ficar aí mais 2 ou 3 dias? Hoje é véspera de Natal. Eu queria chegar a Lisboa antes de... Vou dar-lhe um elemento novo. Além do nosso segurado, tenho conhecimento que desapareceram em Montemaior, nos últimos anos, mais 4 pessoas. E sempre nas mesmas condições. O que é que quer dizer com isso? Sempre nas mesmas condições. Desapareceram em noites de Natal. Isto diz de alguma coisa? Em noites de Natal? Está bem, chefe. Vou tentar mais essa pista. Olá, bom dia. Bom dia. Então, resolveu ficar? Só mais 1 ou 2 dias. Ouça lá, porque é que não me disse que tinham desaparecido mais 4 pessoas aqui nos últimos anos? Estão aqui os nomes. Sabe quem eram? Sei. O primeiro da lista é um arqueólogo americano que apareceu por cá a fazer umas sondagens junto ao castelo.
O segundo era o filho mais velho de uma família judaica. Mudaram-se daqui logo a seguir ao desaparecimento do rapaz. Os dois do fim são marido e mulher. Ele era professor de história no nosso liceu. Calhou-me a mim preencher a vaga que ele deixou. E nunca tentaram descobrir o que lhes aconteceu? Por muito estranho que lhe pareça, nunca. O relógio da torre dá as 12 badaladas em 36 segundos. Ao que parece, várias pessoas conheciam a lenda. Foram dar uma espreitadela na meia-noite de Natal. Demoraram mais do que os 36 segundos e... Folgo muito em vê-la resolver o seu problema policial com a minha porta mágica. Já que sou obrigada a ficar aqui, não desisto enquanto houver uma pista, por mais absurda que seja. Quer fazer-me companhia ao almoço? Estou sozinho, a minha mulher e o meu filho foram almoçar à casa de uns parentes. Está bem. Moro mesmo ao pé do seu hotel. É só atravessarmos aqui o parque. Tenho que lhe confessar a verdade. A verdade? Quando a convidei, foi com a secreta esperança de que aceitasse fazer aquilo que amavelmente acabou mesmo por fazer. Refere-se ao almoço? Eu sou um mestre a estrelar ovos e a abrir latas de conserva. Quer? Obrigada. Ainda bem que percebeu o tempo uma estratagema e se encarregou da cozinha. A propósito, como é que se chama este prato delicioso que nós comemos? Quiche Lorraine. Quiche Lorraine. O segredo está apenas nos bocadinhos de bacon que se põem para rechear a massa. O resto é jeito e alguma prática. Pensei que só tivesse queda para detetive. Não brinque comigo, Ricardo. Eu estou tão cansada desta história sem pés nem cabeça. O meu chefe estragou-me o Natal de propósito, só porque eu não... Não o quê? Nada. Pensando melhor, se eu tivesse ficado em Lisboa, acabaria por ter um Natal ainda mais engraçado. Vive sozinha? Tenho muitos amigos, mas vão e vêm como o vento. Tudo o que sabem fazer é espalhar cinza, alguma poeira e um vago cheiro a álcool mal destilado. Mais um café? Obrigada. Pois eu sou um homem feliz. Tenho família, estou a escrever um livro sobre um tema que me apaixona. Tenho um filho obediente, bem comportado, que nunca me deu preocupações. Um emprego mal pago, mas que me deixa muitas horas livres. E uma mulher que passa a vida a fazer horas extraordinárias para equilibrar o orçamento caseiro. Como sempre, são as mulheres que sacrificam mais. O que é que ela faz? A Adelina é a enfermeira-chefe no Hospital de Montemaior. Não me interprete mal, Irene, mas estou-me nas tintas para os sacrifícios da minha mulher. Não acredito que esteja a falar a sério, Ricardo. Ela não se sacrifica, Irene. Ela vinga-se. Vinga-se à sua maneira de tudo quanto foi perdendo durante estes anos todos em que vivemos juntos. Vinga-se de uma juventude desaproveitada que nenhum milagre lhe poderá restituir. De um amor que foi um estúpido engano e hoje é uma coisa completamente morta. Eu compreendo que lamento o seu amor perdido, mas... Engana-se, Irene. Não lamento coisa nenhuma, não se trata de amor, nem está perdido porque não se pode perder uma coisa que nunca existiu. Devo dizer-lhe até que me aguentei muito bem quando descobri até que ponto a Adelina se sacrificava. Não foi por ter descoberto que ela andava metida com o médico. Vendo as coisas a frio, até sou obrigado a dar-lhe razão. Ao fim de tantos anos, era-me insuportável a ideia sequer de lhe tocar. Passei a evitá-la, a afastar-me dela na cama com repugnância. É-me completamente impossível fazer amor com uma criatura que não suporto. Desculpe, nem sequer sei porque é que lhe estou a contar tudo isto. Compreendo muito bem o que sente, Ricardo. O amor. Pensar às vezes que o descobrimos
e descobrir afinal que o amor que temos não passa de uma horrível caricatura do amor com que sonhamos. Gostava de poder ajudá-la. Deixei em Lisboa um homem chamado Luís. Não sei que me atraiu nele, talvez por ser tão fraco. O que a princípio me pareceu ser gentileza não passava no fundo de uma apatia cobar. Aquilo que me pareceu ser amor não era mais do que uma obstinação possessiva. Disse-me que se matava se eu o deixasse. Que horror. Deixei-o. Ter-se-á morto? Ou terá ficado como era seu costume, a ruminar a grande vingança? Pois este poeta. Não procures amigos nem refúgios, pois não os encontrarás. Aceita os infortúnios e não lhes procures remédios, pois não os encontrarás. Limita-te a sorrir, mas se pedires aos outros que te brindem com sorrisos, desengana-te, pois não os encontrarás. Isso não é verdade, Ricardo. Eu acredito que basta um pouco de ternura. Mas tenho que ir buscar o meu filho e dar de jantar ao meu marido. Continuamos mais logo. Vamos passar aqui os dois juntos uma ótima noite de Natal. Vá, vá brincar. Olá. Então, apanhaste muita chuva? Não. Até que enfim que chegaste. Vais sair? Não te demores. O jantar está pronto. É só aquecê-lo. E vê lá se paras de fumar, que isto aqui está irrespirável. Sabes perfeitamente que não suporto o cheiro de tabaco. Não jante cá. Já te esqueceste que dia é hoje, Ricardo? Tenho que fazer, mas volto cedo. Ainda venho a tempo de passarmos a meia-noite juntos. À meia-noite não contes comigo. Tenho serviço no hospital. Vocês os dois vão cear com a minha mãe. Já combinei tudo com ela. Não podemos deixá-la sozinha num dia como o de hoje. Até logo, Adelina. Arruma isso, que eu quero pôr a mesa. Para te ser franco, estou surpreendido. Não esperava essa proposta. Parece estranha. Vinda de ti, parece. Diz-me uma coisa, qual é a tua ideia? Porquê é que me pediste para irmos hoje à meia-noite em ponto olhar para a muralha do castelo? Uma simples fraqueza feminina, suponho. Eu sei que tu acreditas em lendas e forças misteriosas. E eu morro de curiosidade para ver a tua cara quando soar à meia-noite e... E o quê? E a muralha não se abrir, evidentemente. O que foi? Não ouviste nada. Yeah.
é o seu professor. Boa noite. Boa noite, Simão. Feliz Natal. Feliz Natal também para si. Procura alguma coisa? Ah, é a menina de Lisboa. Feliz Natal. Perguntei-lhe se procura alguma coisa. Eu? Não, senhor. Quer dizer, bom, seu professor, eu vou andando. Venha cá, Simão, venha cá. Ouça, Simão! Eu conheço muito bem a si e a sua mulher. O vosso tio desapareceu faz hoje um ano, precisamente neste sítio. O que é que você esperava encontrar? É? Senhor professor, promete que não diz nada à minha Alzenda, senão ela bate-me. Fica só entre nós. Diga. A minha Alzenda diz que o tio enterrou uma fortuna por aqui. E há um ano que me obriga a vir cá todas as noites. Menos aos domingos. Até encontrar o tesouro. Passa embora, Simão. E não se massa a revolver a terra do castelo, que não há por aqui tesouro nenhum. Isso é o que o senhor professor pensa. Eu mostro-lhe já, está aqui tudo escrito aqui neste papelinho, olha. Leia, senhor professor, aqui. Não consigo ler, está muito escuro. Ah, é a letra do velho João Ruiz. Falta ao princípio. Desde que se tenha cuidado com o lago. Parece água estagnada, mas revive sempre que absorve o sangue de um corpo que nela mergulhe. O conhecimento do tesouro não é menos valioso que o tesouro do conhecimento. A fortuna, depois de transposto por tal, falta ao fim. Prometo-me, diz nada, seu professor. Prometo, sim. Boa noite, Simão. Se for depressa, ainda vai a tempo da missa do galo. Um Feliz Natal, minha menina. Um Feliz Natal, senhor professor. Um Feliz Natal. Um Feliz Natal. Um Feliz Natal. Um Feliz Natal. Pobre diabo. Está quase na hora. Tenho os pés gelados. Também eu. É curiosa aquela história do lago, da água que revive. Conta-se que existe um lago subterrâneo dentro deste castelo. Nunca ninguém o localizou. Nesse lago, no tempo da Reconquista, foram afogados 999 prisioneiros árabes. É uma água perigosa, diz a lenda. Habituou-se ao gosto do sangue. Talvez tenha adquirido alguma espécie de vida. Uma água vampira. O velho João Ruiz. A sua busca terminou. Os outros não sei quem são, estão irreconhecíveis. Thank you.
Ricardo, isto é um pesadelo. Outra vez esta palavra, pesadelo, é certamente habitada por algum espírito maligno. Talvez a mesma divindade que se diverte a roubar a juventude aos caminhantes da vida e a oferecer frutos de pedra aos desdentados famintos. Verifico uma grande emoção nos fios que te conduziram até cá. Foi um momento de grande angústia, mestre. Não é fácil descrever o choque que nós sentimos ao perceber que íamos ficar encerrados durante um ano. Sem luz, sem comida, sem... Sem o quê? Sem disfarces pela primeira vez. Sem vida já, quem sabe. Lembro-me que lhe disse, vamos procurar uma saída. E tu? Que respondeste? Que não devia haver saída nenhuma. Bastava olhar aqueles mortos a desfazerem-se no chão. E a quem tinha acontecido mesmo antes. Refugias-te no silêncio, mulher, embora estejas a falar. Presinto que desejavas fortemente aquele homem que ali estava preso contigo. Era muito mais do que desejo. Era uma claridade. Uma consciência de fogo e dor. Uma vertigem doce, extenuante, interminável. Mestre, era amor. Evita pronunciar aqui essa palavra, amor. É um som antigo e sagrado que por vezes ainda faz vibrar esta mansão de uma forma preocupante. Atravessou-me o espírito a tentação de possuir aquela mulher. Estávamos sós, íamos morrer. O terror, por vezes, é animalesco, mestre. Em vez de me amolecer e de me gelar as entranhas, fez despertar em mim uma abrasante sensualidade. Brilhante contradição. Já faltam poucos fios. Vejamos como te saíste. Ricardo. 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 É a minha voz. Irene. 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 É a minha voz. Escuta, Ricardo. Podes ver-me se quiseres. Olha para cima. Estou aqui. Aqui, aqui.
Escuta, Irene. Podes ver-me se quiseres. Estou a voar muito baixo, quase a roçar os teus pensamentos. Sei prever o teu futuro. Queres que te diga? Prefiro adivinhar o teu. Adivinhar o quê? O futuro. Não era disso que estavas a falar? Não sei. Os mortos não têm memória. Também não me lembro do que te estava a dizer. Os mortos não têm memória. Estás a ouvir, Ricardo? Vamos morrer. Vamos morrer, já falta pouco. Não. Enquanto eu não quiser. Ricardo, estou a morrer de sede. Estamos perto. De quê? Ouço música. Será a mesma que eu ouço? Gostava de ir brincar naquele campo de flores. Mas não tenho forças. Coragem, Irene. Estamos perto. De quê? Já não posso mais, Ricardo. Não quero separar-me de ti. Mas não nos vamos separar. Havemos de encontrar uma saída. Já procuramos tanto e voltámos sempre ao mesmo sítio. Estou morta de fadiga, meu amor. Morta de tristeza. Estou morta. Vamos até ao lago. Ouve, Irene. Aquela água é mágica. Dá-te a vida. Irene, vês aquelas fontes? Sim. São as fontes mágicas de Gerênia. Gerênia? É o nome que os antigos davam ao espírito da terra durante o inverno. Oh, Ricardo. Inverno é o que eu sinto. Cada vez mais a tomar conta de mim. Esta água não molha. Tenho medo, Ricardo. Talvez não seja água. É como mercúrio, que também não molha. Ouve, podemos ter sorte. Tenho certeza que este lago comunica com outro que existe lá fora, perto daqui. Eu percebo o que queres dizer. Mas não temos fogo para um mergulho tão prolongado. Oh.
Sei tudo, ilustre contemplador. Posso reenviá-los imediatamente. Magnífico. Foram atraídos pela gloriosa gota d'água puríssima prestes a nascer e também porque mergulharam numa água de sinal contrário, diabólica, cuja existência nós aqui desconhecíamos. E, infelizmente, ilustre, como sabeis, os contrários atraem-se. E onde é que fica essa outra água tão imprópria? Na Terra. Trata-se de um planeta medíocre, onde o tempo é uma espécie de objeto que os humanos passam a vida a perder. Bom, faz o que é necessário. Dê-me a chave do 112, por favor. Deseja falar com alguém, senhora dona Adelina? Adelina? Deve estar enganada, eu não me chamo Adelina. Quero a chave do meu quarto. Desculpe, minha senhora, mas a senhora não tem aqui nenhum quarto e... Será possível que não se lembre de mim? Estou neste hotel há quase uma semana. Mas minha senhora... Dê-me a chave do 112. Mas, minha senhora, o 112 está ocupado por uma senhora que... E compreenda, eu não posso dar a chave de um quarto assim a qualquer pessoa. Eu não sou qualquer pessoa. Eu sou... Claro, claro, é a esposa do senhor professor, mas... Pare lá com o disparate, não sou esposa de ninguém. Dê-me a chave. Pois, com certeza, minha senhora, com certeza. Minha senhora, não se importa de esperar só um momentinho, por favor. Eu não demoro mesmo nada. Com licença. Olá, filho. A tua mãe já chegou? Mas o que é que te deu? Parece que nunca me viste. És capaz de ter razão. Deve estar com ar esquisito. Não me sinto lá muito bem.
Deixa-te estar que eu vou lá. Olá, seu Coutinho. Como está? Entre. Desejava falar com o senhor. Só um momento, professor. É que lá fora está um frio de rachar. Então, como é que vão os seus negócios lá pelo hotel? Não vão mal, obrigado. Mas desculpe, eu não conheço... Não quer tirar o sobretudo? Pôr-se à vontade? Não vale a pena. Eu desejava apenas falar com o senhor professor, uma vez que ele não está. Mas quem é que não está? Bom, talvez seja melhor eu voltar noutra altura. Já que está aqui, qual é o problema? Bom, é que a esposa do senhor professor Ricardo, a senhora Dona Adelina, esteve no hotel e houve uma pequena complicação. Quando a minha mulher se mete em complicações, não costuma ser pequenas. Diga lá o que é que se passou. Desculpe, eu não estou a percebê-lo. Não faça caso. Foi só um pequeno desabafo. Mas em que raio de complicação é que a minha mulher se meteu? Bem, me queria parecer que havia aqui uma confusãozita. Eu não disse a sua mulher. Eu disse a mulher do senhor professor. E quem é que o senhor Coutinho pensa que é o senhor professor aqui nesta casa? Desculpe, eu posso saber com quem estou a falar? Anda cá, rapaz! Onde é que vais? Mãe, espera-te. Está lá um homem em casa que nos quer fazer mal. Eu fugi, ele ficou lá sozinho, mãe. Oh, menino, deixa-me em paz que eu não sou tua mãe. Mãe, onde é que está o pai? Onde é que está o pai? Mãe, abre a porta! Mãe! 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 Dás-me licença, Emília. Desculpa não ter batido. Mas quem é o senhor? Quem sou eu? É para a sala de leitura que deseja ir? Não, Emília. Eu preciso de falar contigo. E não me trato por tu. Não me trato por tu. Bom, eu vou já direto ao assunto. Eu estou assustado com o que se passa comigo. As pessoas encaram-me como se eu fosse um bicho, ou como se não existisse. Passei no liceu, falei com os meus colegas, e eles nem sequer me viram. Diz-me sinceramente, tu achas que eu estou muito mudado? Não faço ideia. É a primeira vez que o vejo. Desculpa, tu não me estás a reconhecer. Sou o Ricardo, o professor de História. Ainda ontem estive aqui a falar contigo. Por favor, não me deixes nesta angústia. Diz que me reconheces. O senhor está, mas é doido varrido. Põe-se lá fora antes que eu chame contigo. Adelina!
Adelina. Porquê é que vieste para aqui? Esqueceste o que a gente combinou? Deixe-me. Não conheço parte nenhuma. Luís, estou aqui. Não me chames Luís. O que é que estás aqui a fazer? Não devias estar no hospital. Qual hospital? Endoideceste, Luís. Não tens vergonha? Andás a passear com o teu amante à vista dos meus alunos? Mas afinal, quem é este homem, Adelina? Basta! Não passem a vida a chamar-me Adelina. Chame-me Irene, trabalho numa companhia de seguros. Não sou casada com nenhum professor, nem com ninguém. Olha para mim, Adelina. Diz-me quem eu sou. Reconheces-me? Claro que te reconheço. Ah! Ao menos sou reconhecido pela minha própria mulher. Eu não sou tua mulher, Luís. Abandonei-te em Lisboa e não te quero ver mais. Porquê é que insistes em me chamar Luís? E tu, porquê é que insistes em me chamar Adelina? Magista, estou a contemplar graves interferências. Peço humildemente perdão, ilustre contemplador. Cometi um erro funesto. Magister, magister, queres dar cabo do universo inteiro? Receio, ilustre contemplador, que não possamos fazer nada. Tudo depende dos dois humanos que reenviamos. Explica-te melhor. A carne é forte e certas emoções, ainda mais. Houve um supercircuito de biochoques multimotivos e reentraram ambos em dois corpos que não lhes pertencem. Há, porém, uma esperança. Amam-se. Para aquele tipo de seres, há abismos impossíveis de transpor. Senhor Coutinho, eu não sei o que é que é de fazer. A hóspede do quarto 112 desapareceu sem pagar a conta. Deixou bagagem? Sim, sim, toda. Está toda no quarto. De onde era ela? Há alguém que a conheça? Está ali no bar um tipo esquisito que veio à procura dela. Disse que não se importava de esperar o tempo que fosse preciso. Oh, senhora Dona Adelina, como tem passado? E o marido da senhora? Desculpa aquele incidente de ontem, mas já se sente melhor? Se não se importa, vou tomar qualquer coisa ao bar. Pois faça favor, a casa é sua. Mais uma vez as minhas desculpas. Estou a reconhecer este pesadelo. Tive-o muitas vezes em criança, depois da minha mãe ter morrido. Também eu. E finalmente, já me recordo como é que acaba. Olho para ti e não sei o que sinto. Odeio-te, Luís. Ou deverei chamar-te Ricardo, meu amor? A rosa não deixaria de ser bela e de espalhar o seu aroma, ainda que tivesse outro nome. Odeio-te, Adelina.
Ou deverei chamar-te Irene, meu amor. Lembro-me que entrei num castelo por uma porta em que eu não acreditava. E continuo a sentir com uma intensidade que me dói. A força do amor e da ternura que me nasceram por um homem que eu não encontro agora em parte alguma. O lago onde me afoguei é de uma água inexistente que não molha. Só existe louco amor que me asfixia por uma mulher que não encontro agora em parte alguma. O homem que eu amo disse-me uma vez, há muito, muito tempo, que havia um lago aqui perto, no meio do campo. Será também da mesma água que não molha? Tu és realmente o meu amor, Ricardo. Enclausurado por qualquer odiosa magia nesse corpo que não suporto. Prefiro mil vezes matar-me do que misturar o meu hálito com o teu. E se tu és realmente o meu amor, Irene, encarcerada do mesmo modo nesse corpo de mulher que me repugna, prefiro... não sei o que prefiro. Talvez a loucura, doce refrigério da inconsciência feliz. Não posso ir para uma casa que não é minha. Chamar filho a um filho que não é meu. Ninguém me conhece na minha própria terra. Não existo. Diz-me, por amor de Deus, és tu realmente o meu amor? E tu? És tu realmente o meu amor?
Será possível que já se tenha passado um ano? Ou apenas 36 segundos? É bom sermos nós próprios outra vez. Ficas perdoado, Magister. Porque as coisas, afinal, não correram mal de todo. Cuidado, ilustre! Gostava bem de saber porquê. Tu sabes, Magister? Não, não sei, ilustre. Estou a ficar velho, Magister. De qualquer modo, toma nota para aprofundarmos melhor este fenómeno. Mais ou menos quando, ilustre? O mais depressa possível. Dentro de um século ou dois, o mais tardar. Senhor!